de hoje 12 cidades do interior de São Paulo vão receber a caravana da simplificação A ideia é apresentar aos empresários as alterações na nova lei do super simples que entra em vigor em janeiro do ano que vem com a nova lei cerca de 140 atividades do setor de serviços vão poder optar pelo regime simplificado de tributação. A primeira visita acontece em São José dos Campos e a última, no dia 2 de outubro, será em Santos. Os serviços oferecidos nessas caravanas são totalmente de graça e as inscrições podem ser feitas nos escritórios do SEBRAE e nas associações comerciais locais.